Tem vida mais barata, mas não presta não, ó. Presta não, filho. Presta não, tá aqui, ó. Trairinha. Alex. Fazendo aqui o... Aí sim, hein? Padrão. Sim, aqui é... Aqui é outro nível, aqui é outro patamar. Trairinha frita no arado. Era no arado esse aqui, né? É, de arado, né? Uhum. Acho que ele também tava no jeito também já, viu? Tá, tá bom.